Errou. Ó, tá no meio da escada. Ah, merda, eu errei o pallet. E aí, galerinha, como se o vídeo aqui no meio mesmo, foda-se. Eu esqueci de apertar pra gravar antes. Eu tô indo lá só. Eu tô aqui com o Luiz. Fala aí, oi, Luiz. Quer dizer, Lupixel. Oi, boa noite. E aí, esse é o Vector. O Vector tá no gancho, tô indo lá só. Ah, não, é um. Não, aleatório. Não, não. É aleatório. O gerador tá. Eu tô indo lá só falar aleatório, tá? Pronto. Senhora, eu olho pra direita, vamos lá. Tá, peraí. Cê, é, provavelmente ele deve te levar pro basement. É, gente, eu vou pro basement também. Eu tô, relaxa, tô na portinha do basement. Tô só esperando. Luiz, eu só tô esperando ele levar você pro basement, senão eu já tinha descido. Eu tô de Claudette, esqueceu? Tô invisível. Ah, sei. É sério, eu tô atrás de uma árvore, velho. De Claudette. Ah, nossa. É, não para, meu velho. Tá não. Que isso, velho? As meninas tão brincando de streamer. A minha personagem tá brincando de streamer, Luiz. Tá gemendo. Galerinha. Vai, Matheus, vem, mas cuidado com a trap ali, ó. Vem, só toma cuidado. Não. Peraí. Oh, shit! Porra, Matheus. O cara do E-Nerd. Say my name. Do E-Nerd, não. Tá. Lupixel. Falou. Heisenberg, feliz? Mas tá parecendo mais o Vsauce, velho. Se não for o Vsauce, ele tá parecendo o Azaghal. Deixa eu ir lá, Vector. Não, mas o Vector é um Cedex aprimorado, né, velho? Em vez de chegar de três meses a três anos, ele chega na hora. Velho, fiquei feliz não, quero seu punk. Vamos rilar o Azaghal aqui. Ou o Vsauce. O Azaghal. Vou por aqui, foda-se. Michael, Vsauce. Ah, é. Barra. Isso, é barra. É barra. Eu esqueci porque eu fui flexar com barra. Mas eu dou uma barrinha. Quê? Não, nem barra não, nem flexão, Luiz. É. Polichinelo. É o quê? Polichinelo, você nunca fez? Ah, polichinelo. Ah, sei lá, polichinelo no chão. Não, é o que você pula, abre as mãos. É... Tá puto. Corre que o corno tá puto, meu irmão. Caralho, velho, o Greg tá puto, velho. Cuidado. Ele foi quebrar o gerador. Ele não me viu, Claudette funciona. Ah, velho, esse mapa é. Esse mapa é anti-Claudette. Por quê? Porque é muito claro, velho. Tá, tô fazendo do lado do gancho. Mano, alguém dá uma bola por aqui, por favor. Ah, Matheus, foi, beleza? Como é a vida? Não, seu filho da. Ele me ignorou, Luiz, desculpa. Tudo bem, calma. Não. Aqui é o basement? Não é. Calma. Velho, ele quer muito. Tem gancho aqui, eu tô morto. Vai embora. Muito seu corpo, né? Vector, você já abriu isso aí? Não,